Onde as fica de lama, onde o diabo amassou. Esse é o Rio, se você não conhece, bacana. Cuidado, as aparências enganam. Aqui além do silêncio, fala mais alto. Calo com o tempo, vai pro mato. Vai ter repito, invadir minha área. Todo estrada diz, eu tô ficando louco. Enquanto uma coisa errada, brincando com a vida do povo. Então se liga na barata, que hoje ninguém sabe, ninguém tem. Onde algum se canse, pô. Mas como é todo ditado, quando não quer, não briga. Mas já que cê tá pedindo, segura a ira. Porque a cabeça é fria, mas sangue não é de barata. Cê é o Rio, é, menino da lata. Porra, você é estilo, Rubivete. Você é estiloso pra porra. Você é estiloso pra caralho. Valeu.
Vou dar um rolê depois aí. Oi? Vou dar um rolê depois aí. Volta. Olha, skate também. Ando, pô, mas meu skate é... Street. Meu skate é street, eu não saquei. É o trap na favela, nossa média, tá ligado aqui, é nóis.